Bom, caros amigos do arquivo, hoje nós temos um painel que a gente já estava esperando fazer esse painel há muito tempo, com duas pessoas, com duas vozes femininas aqui nesse painel, Rosana Herrmann e Giovanna Moraes. E hoje a gente vai falar sobre o papel da mulher na TV e no roteiro. Na história da televisão, nesses 70 anos, que a gente ainda continua na esteira da comemoração dos 70 anos, mas também nesse momento de mudanças, onde cada vez mais o papel da mulher, o respeito à mulher, tem sido colocado em pauta, e ainda mais necessariamente demorou, mas então estamos aqui falando sobre um assunto tão necessário e tão importante. Para comandar esse painel junto comigo, estou aqui com meus dois amigos, o Reinaldo Maximiano e o José Victor Hack, que já vem participando dos painéis ao longo desses meses. Bom, antes de tudo, antes da gente começar, Rosana, Giovanna, muito obrigado por terem aceito o convite. Muito obrigado por colocarem o tempo de vocês aqui à disposição do canal, desse bate-papo que a gente vai colocar aqui, desse assunto tão importante. Muito obrigado. Eu que agradeço. Rosana, eu sei que você tem um livro aí que está saindo, que está no forno, que já está pronto, que é sobre a biografia da Cláudia Raia. Eu queria que você falasse um pouco desse livro. É, enfim, como é que está a expectativa para o lançamento desse livro? Ah, o livro está aqui, uma foto belíssima da Cláudia, chama Sempre Raia um Novo Dia, e foi foi um encontro incrível, foi uma viagem escrever em primeira pessoa junto com ela, porque você tem que desenvolver um método, né? Você, assim, eu não conhecia a Cláudia, eu fui conhecer pessoalmente antes da pandemia, no final do ano passado, para ver se rolava uma química, porque você vai, né? É que nem advogado, você vai contar toda a verdade para a pessoa, né? Você vai contar a sua vida e vai contar toda a verdade para ela, porque ela é a pessoa que vai organizar. E a gente, de cara, assim, se entendeu, tinha um humor muito parecido, sabe, o humor dela e o meu, assim, a gente logo casou. E eu falei que durante 70 dias eu vivi tipo being the John Malkovich. Eu abri uma portinha, achei uma portinha no andar 7,5, escorreguei num tobogã e eu era a Cláudia Raia. Gente, maravilhoso para mim, que sou baixinha, gordinha, entrar no lugar daquele mulherão, eu não queria era mais sair daquele andar 7,5 da Cláudia Raia. Então, e ao mesmo tempo que foi uma delícia, assim, entrar na vida dela, dos sentimentos e dividir com ela, chorar, rir com ela, eu passei por todas as décadas da televisão brasileira junto com ela, porque não só eu ouvia as histórias dela para poder redigir, organizar o livro, fazer uma dramaturgia para o livro, porque não é só redação, né? É uma construção, o livro. E eu pesquisei muito, muito, que é uma coisa que eu amo fazer. Então eu fui assim, ela começou cedo a carreira dela, né? Assim, aos 13 anos ela começou pequenininha como bailarina, mas aos 13 ela começou a carreira mesmo, 13 para 14. Então eu fui vendo a minha vida na TV junto com a vida dela, por ângulos diferentes, tudo que eu vi, tudo que ela viu pelo outro lado. Então foi muito rico para mim, foi realmente uma experiência emocionante, eu diria, sabe? Que a gente foi da estreia da vida dela, da infância, até a pandemia, que foi quando ela teve que interromper o tour que ela estava fazendo em Portugal, com o teatro, ela e o Jarbas, para voltar, e aí a gente começou a fazer o livro juntas. Então, foi assim, isso que vocês fazem no arquivo, de vocês reverem toda a televisão, eu revivi isso através da Cláudia, das histórias. Então foi muito bacana. E Ai, tá coisa tudo boa. aqui. O livro tem momentos para rir, para chorar, para emocionar, sabe? Ficou bem legal. Eu acho que ficou bem. Ficou verdadeiro. Ficou verdadeiro. Já está em pré-venda? Está em pré-venda já. Já está em pré-venda. Ele vai ser lançado oficialmente dia 16 de novembro, mas já está em pré-venda. Então, e é muito, muito, muito legal. Ela é uma mulher não só talentosa, uma puta empresária, bailarina, atriz, mas ela é uma pessoa livre. Ela é uma pessoa que não tem nenhum preconceito de nada, sabe? Ela é uma mulher que, sem nem perceber, ela já veio de uma família de mulheres e matrizes
que eram feministas, sabe? Assim. Então, ela é uma mulher muito livre, que não se deixa abater. Ela conta passagens incríveis, assim, porque ela sempre foi, assim, meio que usada como uma mulher objeto, a gostosona e tal. E ela teve que lutar muito para poder ter papel de atriz. Ela teve que lutar muito. Você vai ver como é que é a luta para fazer um papel dramático, porque a televisão queria só falar assim, ah, é a gostosa, pega a gostosa e põe ali, sabe? Como a gente bem conhece, né, Giovana? Pega a mulher e põe no papel de gostosa, beleza. Ela até pode fazer esse papel, mas ela não é só isso. Então, foi isso que ela teve que batalhar muito para não ficar limitada. E ela teve essa consciência muito cedo, muito cedo. E o que é legal da Cláudia Raia, né, uma coisa interessante, é que ela é a cara da televisão porque ela consegue passar por todos os produtos da TV, né? Ela é muito versátil, desde uma coisa mais sofisticada a algo popular. Ela faz sucesso numa minissérie como num programa de auditório. Então, eu acho que ela é uma profissional completa. Então, acho que vale a pena muito ler esse livro. Não, e eu vi esses dias, eu não sei, Rosana, você me confirma se é isso mesmo, que ela estava contando que ela, por ciúme do Alexandre Frota, quebrou tudo numa vez, num flat. Eu achei aquilo ótimo, né? Porque admitir isso depois de tanto tempo... Né? Fala assim, não, eu fiz isso mesmo, quebrei a porra toda, eu acho muito Tem toda a história dessa coisa tumultuada que foi, sabe, assim, essa relação muito tumultuada, e assim, e você começa assim, a entender quando, que a pessoa, a gente quando vê um fato de uma pessoa, tipo num site que fala de celebridades, aí a pessoa conta um fato, mas aquilo é a foto, ela te conta o filme que tá por trás, porque é que nem quando cai um avião cair é um processo, não é um evento. Né? Um evento é assim, ah, choveu, ok. Mas tem um processo por trás. Então, você vê a Cláudia contando e você entende o processo que está por trás, sabe? Assim, inclusive o processo amoroso. É, e uma coisa que é muito tocante, foi muito bonito e sensível da gente falar, é da relação dela com o Jô Soares. Porque o Jô Soares foi o primeiro grande amor verdadeiro da vida dela. Olha. E ela fala do tamanho do preconceito que eles sofreram enquanto casal por tudo. Sabe? Que ela era a gostosona burra, eles achavam... Achava isso, sabe? Tudo, desde o preconceito de falar assim, porque ela ainda não era famosa e ele era famosíssimo, porque ela ainda não tinha grana e ele era rico, porque ela era mais jovem e ele era mais velho, porque ele era um cara que fisicamente não era um Adonis e ela era toda malhada, sabe? Então, as pessoas simplesmente tiveram muito preconceito em todos os quesitos. E, gente... A pessoa não tem direito de se apaixonar por quem ela quiser. Aliás, não é nem uma decisão. A paixão acontece. Você é sujeito de uma paixão. Não é uma coisa que você faz. Né? E, então, ela sempre foi lá e bancou, sabe? Assim, ela sempre bancou as coisas. Assim. Então, é uma vida intensa, muito vivida. Ela ainda é jovem, ainda tem muitas décadas de vida e trabalho. Está lindona, sabe? Mas você vê... E ela também fala das grandes cagadas que ela cometeu, dos erros, sabe? Tem coisas que você fala, meu Deus do céu, Cláudia, você tá falando... Não é possível. Cara, momentos que, assim, eu tinha vontade de entrar embaixo da mesa, de falar como é que ela enfrentou isso, sabe? É muito uma mulher muito bem resolvida, muito aberta, sabe? E que contou coisa legal e contou coisas realmente duras de enfrentar. Então foi bacana de discutir com ela como é que a gente ia apresentar cada coisa. Então você vai ver que o livro, ele é um livro normal, mas ele tem alguns formatos. Inclusive tem um capítulo que ele é quase como se fosse, não é exatamente, mas é quase como se fosse um roteiro. Tem um capítulo que é um roteiro descrito, quando fala de conta, é um formato quase que de um roteiro. Então, tem muita coisa construída, assim, também. Então, espero que vocês gostem, depois comentem, assim. Oba. Com certeza. E é uma boa pedida para o final do ano, né? Um belo presente agora que a gente está chegando no final do ano. Reinaldo, você quer fazer alguma colocação? Vi que você ia falar. Sim. Eu vi aqui que ele está em pré-venda, inclusive com o pôster da... Da Cláudia Raia, um pôster autografado. Tem uma coisa muito interessante que eu observo na Cláudia Raia,
é que ela, ainda nos anos 80, demonstrou isso. Eu já encomendei o meu. Ao vivo. Tem uma coisa muito interessante que eu observo na Cláudia Raia, ainda nos anos 80, é que ela tocou umas paradas, uns desafios de interpretação que poderiam até estereotipá-la, como é o caso da dancinha que ela faz em Sassaricando e depois da Adriana lá em Rainha da Sucata, ali na virada de 80 para 90, mas você tem aí a TV pirata. Uhum, é verdade. Quando ela entra na vereda da comédia, topa uns tipos, né, umas personagens do tipo Tonhão. Uma falsa série dentro do TV Pirata, que era As Presidiárias, né? Hoje não. Que era um presídio feminino que reunia tipos de diferentes ordens. Né? Diferentes isso antes de Orange is the New Black. É verdade. Antes. 30 anos. Quase 30 anos antes. Assim. É claro, essa pergunta talvez seja mais adequada para a Cláudia, assim. Mas o que a gente percebe, vendo mais como crítico e vendo como telespectador, é uma capacidade de versalidade, é como é que ela consegue virar a chave muito rápido. Então, assim, como que ela consegue virar a chave da comédia para o drama e, às vezes, numa mesma novela, ela consegue também fazer isso. Em Torre de Babel, isso aconteceu em diversos momentos. Assim, como que ela consegue virar a chave? Parece que é se jogar... Mesmo pelo que você está me descrevendo, é se jogar muito violentamente no personagem. Na personagem. Não, ela fez engraçadinha, que é Nelson Rodrigues. Como é que a pessoa faz humor e faz Nelson Rodrigues e faz tudo bem, sabe? Nossa, mas aquela cena dela na frente do carro, engraçadinha, putz, com a chuva. Asfalto Selvagem. Não, eu assisti de novo. É, porque para poder escrever, eu tive que, assim, eu vi espetáculos dela em DVD que ela mandava para casa, eu vi coisas no YouTube, eu vi, assim, porque eu precisava ser ela, estar e olhar e ver ela fazendo e entender, né? É diferente, né, de um roteirista, assim, é diferente quando você cria um personagem, por mais que você faça ele ser completo, ele não é uma pessoa que tem 50 anos, né? Que você pode acompanhar a carreira. Às vezes você fala, cara, eu não sei qual é o ascendente dele, não pensei qual é o signo dele. Alguém sabe? Às vezes a gente falta uns pedacinhos quando você faz uma estrutura e às vezes falta algum pedaço. A Cláudia, como ela é uma pessoa real, eu tinha que ver tudo que ela fez. Eu fiquei chocada com o talento dela, assim, em Engraçadinha, por exemplo. Não é possível. Mas ela, como ela começou a carreira muito cedo, e ela foi pro palco muito cedo, sabe, fazer espetáculo, vedete e tal, muito cedo, ela tem uma noção exata do entretenimento que ela é capaz de passar para outra pessoa. Ela consegue passar coisas para outra pessoa, sabe? Ela falando para a câmera é uma força da natureza, ela tem uma voz. É. Presença, sabe assim, ela tem aquela coisinha que não vende no Alibaba, que chama carisma, sabe? Ela tem muito carisma, então, ela tem domínio sobre esse carisma que ela tem, então ela consegue fazer uma cena em que ela tem que ficar contida, e aí também depende muito de boas direções, porque um diretor consegue fazer isso, né? Fazer uma pessoa potente ficar contida, porque se você lá deixar, ela é um vulcão, ela entra em erupção, ela é maravilhosa, né? Ela tem essa coisa. Então, mas ela é uma pessoa muito disciplinada por causa do balé clássico, então ela não é aquela atriz que fala, tipo influenciadora que fala, ai, amor, não vai fazer isso, porque não quer. Não, o diretor fala, ela vai fazer, ela respeita a hierarquia e a profissão do outro. Ela ator de verdade, se permite ser dirigido, quer ser dirigido. Então, ela sempre foi uma pessoa que, sabe, soube se dar com os diretores. Então, ela tem essa versatilidade toda aí. Engraçado, tem uma coisa que... Quando foi que ela fez Tancinha, que eu não sei, meninos e menina? Foi que tem que abrir meus arquivos aqui. Normalmente. Eu já peguei.
A Tancinha é 87 e 88. Inclusive, uma coisa interessante é que ela chegou a gravar Tancinha e TV Pirata ao mesmo tempo. Foi. Eu lembro que eu, então, eu tinha 10 anos. E tinha, me pegou, assim, porque eu sempre fui gordinha, que estavam chamando ela de gorda, porque ela tava com, ela tinha aquela coisa da perna roliça, não falava mesmo. Isso. Então, assim, de fato, como ela foi objetificada o tempo todo, mas aí você vê ela naquela Dança dos Famosos como jurada, assim, é um, ela tem uma, ela tem assim, um respeito, tem um respeito pela história dela e a maneira como ela fala com os outros também. Que para mim é assim, sem esculhambar e falando, ó, é assim, é assim, é assertiva. Eu não conheço ela, não, mas eu acho que é um mulherão mesmo. Não, é, ela é uma empresária incrível, assim, ela sabe aonde ela quer chegar, ela sabe o que ela quer, ela sabe o que ela não quer, sabe? Então, é, eu, por exemplo, sempre tive um defeito péssimo, e que para quem, e para a televisão, é horrível, assim, me fez sofrer muito, que é assim, é, como a televisão tem muito poder, e tem gente de muito poder, e a pessoa pode simplesmente tirar você do projeto, do programa, com um piparote, então a gente tem que sempre ficar meio que pisando em ovos, você não pode falar para uma pessoa escrota, cara, você é muito escroto, você fala isso, você tá doido. Então a gente tem que, a televisão tem muita mentira, muita falsidade, muita hipocrisia, porque as pessoas não têm espaço para se colocarem de forma verdadeira, pelo menos nunca foi assim, agora que tá... por exigência popular, né, das redes, que está mudando um pouco, mas a televisão sempre foi um espaço de poder masculino e que as mulheres tinham que se sujeitar, mulheres e homens tinham que se sujeitar a muita coisa. Quer dizer, o que dizer de um meio onde durante décadas tinha o lendário teste do sofá? Quer dizer, gente, isso chama assédio moral no trabalho... E isso era tido como uma coisa assim, ah, mas é uma coisa que é assim mesmo, é do meio, entendeu? E a Cláudia, desde muito cedo, soube não aceitar ou dizer, que isso, sabe? E muita gente engolia, sabe? Aceitava ser maltratado, você só fingia que... Em função de manter o seu espaço. Porque, pensa... Quantas emissoras abertas tem? Mesmo que você some com as emissoras, nós estamos falando de dezenas, né? Uhum. Se a gente pegar as emissoras de TV fechadas, é um mundo de dezenas. O dia tem 24 horas. Então, cabem o quê? 24 programas de uma hora, ou digamos, 48 programas de meia hora, se fosse assim, numa grade, né? Então, você tem pouquíssimo espaço, se você tirar dramaturgia, jornalismo, tem pouquíssimo espaço para quem é apresentador. Tem pouquíssimas opções e todo mundo quer. Todo mundo quer ter um programa com seu nome. Então, é como se fosse um espaço de privilégio, porque quem está diante das câmeras ganha muito mais do que quem está por trás. É um espaço disputadíssimo, onde pessoas matam a mãe, se necessário, para poder pegar aquela vaga. Sabe? Então... É difícil, porque é um espaço de poder disputadíssimo, onde tem gente disposta a fazer qualquer coisa, tipo Trump querendo ganhar a eleição, sabe? É. Não tem limite ético nenhum. Desculpa, pode falar, Giovana. Desculpa. Não, eu ia falar que quando, do outro lado também, a Rosana deve sentir isso, né? Como você é uma mulher do roteiro, é complicado, porque você tem... Hoje eu acho que menos, mas assim, tem que provar o tempo todo. Cara, teve Glória Magadã. Né, lá teve todo mundo que fortalece o gênero. A gente tem bons exemplos, e mesmo assim, eu tenho certeza que Glória Pérez, que mesmo a Tuca, como é o nome, gente? Até a Maguedes e a Duca também devem ter passado por isso. É mais complicado. E quando eles te chamam para uma sala de roteiro, dizendo assim: ah, porque você é a mulher aqui, a gente quer a sua opinião. É legal, tá querendo a minha opinião como roteirista, como mulher, eu vou olhar isso, eu acho importante. Mas aí a sua opinião, no meio da confusão lá, some, né? Assim, não se... Já está começando a abrir, eu acho que isso está sendo interessante já, a gente está sendo chamado para criticar e para falar e para fazer o roteiro, encabeçar o roteiro, mas eu acho que a gente está longe ainda, né? Está difícil. É, porque é recente que a gente, as mulheres passaram a ser ouvidas, é muito recente, assim. Então, sempre teve uma coisa de desmerecer, e aquela coisa igual no trânsito, você fala uma coisa, quer dizer, quando uma mulher erra, é tipo... Também, né? Tipo, olha lá, sabe? Então, assim, seus erros, assim, são super valorizados e seus acertos
Quando a mulher está num grupo e ela faz uma coisa legal, foi todo mundo. E quando ela erra, foi ela. Foi ela que estava fazendo tricota. É. E é incrível, porque assim, em muitas vezes na minha vida, eu pertencia a grupos onde eu era a única mulher, inclusive na publicidade, em outros lugares, era assim, ai, aqueles meninos, eles são super criativos, né? Eu trabalhei muitos anos no Pânico, quando o Pânico era legal no começo, quando o Pânico foi um programa revolucionário em termos de humor também. Ele era um programa que era uma experiência de comunicação no começo. Ele realmente era incrível, ele ia ao ar uma vez por semana e a gente passava a semana inteira inventando factoides para ficar no jornal, jornais, na mídia, e falar e criar uma expectativa até chegar no domingo. Então, era uma experiência incrível, realmente, de comunicação. E aí, era assim, ai, os meninos do Pânico. Cara, nunca ninguém lembrou que eu existia, porque primeiro, durante, sei lá, quantos anos eu fiquei lá, não tinha crédito no final do programa. O programa foi ao ar a vida inteira sem crédito. Era produção. Então, ninguém sabia que eu estava lá. Eu nunca assinei meu nome. Então, é muito triste. Então, era assim, era o coletivo, os moleques, os meninos. E as pessoas ainda falavam assim para mim, mas tem o que para você escrever, fazer, ou pensar, ou criar? Eles fazem tudo de improviso, sabe? Então, é muito louco isso, de achar que o roteirista nem existe. A roteirista mulher no programa de humor, então, agora que a gente tá vendo a presença, mas durante muito, muito tempo... E aí quando você tem, assim, uma autora nova, tipo a Manuela Dias, né? Que chegou lá, assim, talentosa, o que, que as pessoas vêm dizer? Mas você viu com quem que ela tava? Você tá sabendo dessa história? Então, assim, não é um mérito, ela tá dando pra alguém, e esse alguém colocou ela lá. Aquela mulher tem uma puta de uma história, um monte de coisa, mas as pessoas vão dizer de um absurdo, que às vezes nem é verdade que ela tem esse namorado. Então, assim, é difícil, né? É barra. A Rosana falou do... Desculpa, quer falar, Reinaldo? Pode pontuar. Gostaria, porque eu já pegaria isso. Não, pode pontuar, pode pontuar. Quando eu fiz minha pesquisa de doutorado, eu trabalhei com a obra do Benedito Rui Barbosa. Então, assim, eu tive que fazer todo o mapeamento da obra do Benedito, desde a década de 60 até 2016. Né? A última novela foi Velho Chico, enfim... E fui remontando e lendo as referências, nossos autores mais clássicos sobre telenovela, Arthur da Távola, Hambúrguer, Maria Imaculada, enfim, todos os nossos autores mais importantes assim, para o gênero. E uma coisa que eu fiquei assim, super incomodado nesse processo histórico, que é uma coisa que eu gosto muito, é que a história da telenovela, especificamente, né, do roteiro de telenovela, é uma história masculina. É. Então, assim, é Braulio Pedroso, é Dias Gomes, é Benedito, é Lauro César, é Geraldo Vietri, todos eles geniais, importantíssimos, importantíssimos. E fiquei assim, gente, não tinha, ou realmente esta é uma história a se contar. Porque quando eu fui rastrear as profissionais que estavam atuantes ali, 60 e 70, poxa, Wanda Cosma, a própria Glória Magadante já foi citada. É. Então, assim, me parece, eu queria uma avaliação de vocês, me parece que nós, vocês duas, me parece que tem uma história da teledramaturgia brasileira, uma história da televisão brasileira, pela presença feminina, que ainda não foi contada. É verdade, é verdade. Porque, assim, como a dramaturgia da TV veio das radionovelas, né, e como o rádio sempre, assim, olha, porque as coisas todas, você que é um pesquisador, né, as coisas se encaixam num processo evolutivo da sociedade. Então, as mulheres eram donas de casa, elas ficavam em casa e ouviam o rádio para se distrair. Então, as novelas de rádio era para distrair a mulher. Dificilmente você ia ver dois homens falando, ai, gente, eu ouvi a novela ontem no rádio, estava maravilhosa. Isso não acontece, não acontecia. Então, é como era feito para a mulher, as grandes vozes masculinas eram os galãs sedutores. Então, os personagens, os autores, criavam esse universo de príncipe encantado e faz de conta para a mulher que ouvia a rádio. E quando a rádio novela passou... para a TV, meio que foi uma continuação disso. Então, a mulher era mocinha, e então era sempre o domínio masculino, o olhar masculino, porque as TVs todas eram sempre dos homens. Quantas mulheres você conhece que foram diretoras de TV? Diretoras da emissora, né?
Teve a Mônica Pimentel na Rede TV, eu da Rede Mulher durante uns anos, mas cadê as mulheres que fazem grade, que fazem programação? Cadê as Bones? Cadê as Marinho? Cadê as donas de emissora? Cadê? Então, e uma coisa, Rosana, desculpa te interromper, você falou disso, a Marluce, quando assumiu a direção da Globo, no final dos anos 90, ela era sempre duramente criticada, né? Então, você sempre vê os outros diretores da Globo, como Boni, né, e tantos outros que estão aí no ar, depois pós Marluce, o quanto ela foi criticada. Eu era acho que Dilma, eu nunca a Dilma vi na Globo da Globo. Uma mulher tanto criticada como foi ela, né? É isso, então... O Nelson Rodrigues falou uma vez, né, pro Dias Gomes, que ele não era o melhor escritor nem da casa dele, né? Aí tem também a Janete, maravilhosa lá. Maravilhosa. A Janete era incrível, né? Gênio. A Janete era um gênio, né? E a Ivani Ribeiro. Ivani, claro. Porque acaba que nessas pesquisas todas, eu encontrei umas declarações muito bonitas do Benedito Barbosa, acho que no programa do Rony Von, falando da Ivani Ribeiro. Né? Ok, se acredita uma novela com a temática moderna, a determinados autores lá na década de 60, ele reconhece Beto Rockefeller e tal, mas tem uma autora que é a melhor autora de telenovelas, ele rende esse tributo que eu achei importante, porque também é um autor considerado muito conservador. Né? Maria Adelaide Amaral escreveu... Maria Adelaide Amaral, então, desde a década de 70. Maravilhosa. Leonor Baceres. Dona da Série, Leila Assunção, lá atrás, Leila Assunção, foi também precursora. A própria Renata Palottini. Renata Palottini. Então a gente sempre teve homens dominando a emissora, que fazendo coisa para aquela mulher que vai... Que antigamente, a gente, nos anos 70, até os anos 70, por aí, todo mundo falava assim, os homens diziam assim, eu passei no quarto da minha empregada e vi que estava passando a novela, e vi, isso era uma frase, era um clichê recorrente, que nenhum homem dizia que assistia a novela. Né? Então era sempre isso, então a mulher ela não era nem protagonista, ela era sempre, né, a coadjuvante em todos os sentidos. Então, porque era na sociedade, né? Assim, era a mulher que cuidava da casa, o cara que era provedor e tudo mais, e aí, como você disse, era para ela o produto novela. E aí também, assim, era a novela, os horários das novelas também eram para a mulher, para o homem, quando é que a gente fala de uma coisa ou de outra, é o fluxo social que a gente viu na questão da mulher. Veio tudo junto com o pacote. A novela entrava no ar depois que você já tinha botado o pano de louça em cima do fogão, que você já limpou o fogão, fecha e bota aquele paninho de louça. Aí você já está liberada para poder assistir o seu entretenimento. Né? Era assim, no cativeiro. Pois é. Na hora do Jornal Nacional, do outro jornal, quem vai? Esse é um produto para o meu marido. Para mim, é a novela das seis, que é bobinha. Da sete. Aí no jornal Nacional você faz o quê? Você tira a mesa e põe o filho para dormir. Quer dizer, você vê, porque assim, é o entretenimento da sociedade, né? A gente, durante muito tempo, antes de internet, no Brasil tinha, pelo IBGE, os lares brasileiros, tinha mais lar com televisão do que com geladeira. Então, se a pessoa tivesse que escolher entre geladeira e TV, TV, né? Então, é esse poder que ditava a vida das pessoas, o horário de dormir, o horário de... Quer dizer, sabe, é realmente impressionante, porque todos os homens assistem o quê? Futebol. Então, o horário de futebol, que era na quarta à noite, era de dormir mais tarde, então, na quinta, quer dizer, a vida regida pela grade das TVs. A sua estrutura de vida era pela domingo, né? Assistir pontinhos, Jogo da Forca, lá do Silvio Santos. Fazer uma pergunta, a Rosana entrou nesse ponto do Silvio, até fazer uma pergunta tanto para a Rosana quanto para a Giovana, todo mundo aqui aberto para todo mundo falar. Muita gente que tinha 20 anos, que tem 20 anos hoje, está descobrindo os programas dos anos 90, e muita gente até no Twitter fala que era parecer um soft porn, aquilo, né? Então, as pessoas eles ficam até assustados. Vendo esses comentários, a gente pode ver que houve uma evolução, acredito que muita coisa mudou, de 20 anos para cá, de 30 anos para cá, claro, e eu queria a opinião de vocês, principalmente a Rosana, que viveu muito e vive o entretenimento, esses programas dominicais ou não dominicais, que sempre usavam a mulher como objeto, sempre explorando esse ponto,
mudou, a mentalidade mudou, ainda tem que mudar. Qual que é a opinião de vocês nesse ponto do entretenimento na televisão? Não só no entretenimento, também na dramaturgia também. Giovana. Giovana fala primeiro. Eu tenho a impressão que a gente vive um momento complicado, que assim, se você é cheio de mimimi, ou você é o cara que super escracha. Eu acho que a gente tem que encontrar um bom equilíbrio nisso. Mas assim, eu acho que não é mais aceitável a gente ter uma banheira do Gugu, não pela Luísa Ambiel, né? Acho que é isso. Porque ela tem o direito de fazer o que ela bem entender com o corpo dela. Mas assim, disso não ser usado para o outro, né? Se isso ser valorado no outro. E além de tudo, ela vira piranha porque fazia isso. E ela não era nem a piranha, ela era a pessoa que ganhava dinheiro com aquilo. Então assim, eu acho que isso tem algumas coisas já são impossíveis de você colocar e render alguma coisa digna. Não dá para você colocar uma mulher apanhando na novela se você não coloca logo em seguida alguma cena que vá combater isso, alguma força dramática dentro do roteiro que depois vai rebater. A gente precisa ter isso, né? Eu acho que a gente, então assim, não é você ser um completo idiota em relação ao mundo cheio de good vibes e que assim, que ah não, na minha novela não tem isso, no meu programa não tem isso, não tem, mas que maneira a gente vai levar isso, qual a crítica que a gente vai fazer? A gente tem que ser narrador, mas eu acho que a gente também tem que pensar, a gente tem que ser crítico, senão vira uma merda, né? Essa é a impressão que eu tenho. É, porque a TV é uma concessão, né? E a gente tem que ter um pacto com a sociedade de que você não vai, você pode até fazer um programa ou outro que é La La Land, para você falar, ah, é para esquecer a realidade e, né, e fazer, ter um entretenimento de ficção bonitinha e tal, legal, ok, mas quando você vai tratar, quando as novelas passaram a ter merchandising social, quando as novelas passaram a retratar a realidade contemporânea, é isso que a Giovana falou, você tem que ter, se você retrata o problema, você tem que ter a proposta, uhum, sabe, de como deve ser, como que é o certo para ser humano, ser civilizado, tá dentro da lei que deve ou não fazer, sabe, você não pode botar alguém batendo numa criança sem dizer que você não pode bater na criança, uhum, você não pode espancar uma criança, né, então, claro que quando hoje a gente faz aquela coisa, revisionismo, você vai olhar para trás, você fica chocado, eu, na pesquisa do livro da Cláudia Raia, eu vi umas coisas que falavam assim, mas, gente, estava todo mundo pelado na televisão, assim, você vê fotos e coisas que você fala assim, mas como é que podia isso? Porque as pessoas apresentavam fumando, né? A pessoa fumava no programa, o apresentador botava bituca, assim. Imagina, hoje é impensável, imagina hoje, chega William Bonner fumando no Jornal Nacional, tipo, não é, é absurdo, né? Mas isso acontecia. Então, hoje, quando você olha, você fica chocado. Então, você vê que a gente evoluiu em muita coisa, né? Mas tem um caminho muito longo ainda pela frente. Porque eu acho, por exemplo, assim, um absurdo os programas sensacionalistas e que definem mentalidades que estão culminando com o que a gente tem agora, esses todos os países polarizados e esse ódio, essa coisa, muito vem desses clichês, porque não tem como, né? O entretenimento gera pensamento, o pensamento gera crença e gera comportamento. Tem uma responsabilidade, você não pode se isentar disso. Não, mas gente, era só ficção. Mas para o cérebro, a foto, a imagem, a lembrança, é tudo a mesma coisa. Para o cérebro, não... senão você não ficava com medo no cinema. A gente fica com medo, você sabe que é ficção, você está no cinema, cara, não está olhando uma janela, mas você fica morrendo de medo. Eu não consigo assistir, morro de medo. Porque a emoção imprime igual, né? Tanto faz se é uma ficção ou não, é o que fica para você. Então a gente tem muito ainda para fazer, porque a gente está vendo o mal que você faz, por exemplo, como é que você pode ter uma coisa chamada direito humano, que são direitos do ser humano, que a gente nem sabe como é que a gente nasceu, assim, por que a gente chegou no planeta, quem deu a vida para a gente não entende o mistério da vida, então a gente tem que ter um mínimo de respeito pela vida e preservar os direitos humanos. E as pessoas repetem direitos humanos só para bandido, porque ouviram 20 anos isso na TV. Né? Como se você vê que a gente tem uma responsabilidade social muito grande com a televisão, muito. E essa o entretenimento, exatamente o que você falou, as pessoas falam, não, mas isso era só ficção, era para entreter. Não dá. Você não, eu acho que isso é limitante, assim. Quando um autor fala isso para mim, quando alguém, eu penso assim, puta que eu pariu. Como é que a gente não consegue fazer diferente, né? Como é que a gente não faz um programa de entretenimento
com um auditório, um programa bacana. Eu acho que tem muita coisa boa hoje em dia, acho que tem muita coisa muito boa. E uma novela também você tem que levar e você carrega na novela os seus próprios preconceitos e nem percebe, não consegue se criticar, porque isso é um processo diário nosso, né? Todo dia a gente faz merda e a gente fala, não, esta merda não quero fazer mais. E o cara não consegue validar isso na hora da sua produção. Então, assim, um autor que fala para mim assim, ah, que isso? Isso é tudo essa cabeça, você é de esquerda, você é de esquerda. É assim. É complicado, não é porque eu sou de esquerda que eu escrevo de uma determinada maneira. Né? É. Acho que aí a Manuela Dias tem uma contribuição importante, uhum. né? Principalmente com essa novela que agora está interrompida, uhum. né? O Amor de Mãe. Amor de Mãe. Porque você tem ali três protagonistas, você tem três Sim. mulheres, e como são três mulheres muito complexas. Porque elas não são aquelas estruturas que a gente está muito acostumado ali do melodrama. É a vilã, é a mocinha. Não, elas têm muitas camadas. Elas são capazes de coisas muito gentis, muito nobres, muito honestas, mas também são capazes de coisas eticamente e moralmente questionáveis, né? A protagonista matou o marido. Eu acho que, claro, um que a gente fala muito em evolução tecnológica e esquece de outras evoluções também do roteiro, dos pensamentos né, que levam a gente para a criação. Então, por exemplo, a animação, eu não entendo nada de animação, tá? Porque deixa bem claro que eu não entendo nada. Estou falando como quem assistiu desenho quando era criança. Mas a animação era assim, uma coisa chapada em 2D. Como eram os primeiros joguinhos de 8 bits, né? Hoje os jogos são hiperrealistas, você joga um jogo, parece que você está vivendo aquilo, o jogo de futebol parece um jogo, uma partida mesmo. Então, teve a evolução dessa coisa plana, onde também as histórias tinham vilão e mocinho, era tudo meio chapado, era tudo meio 2D. Depois a gente foi começando a construir personagens mais tridimensionais, e hoje a gente tem uma realidade de 360 graus, onde as pessoas são pessoas, os personagens são bons e ruins, porque eles são combinações de tudo, não tem essa coisa, sabe, Romero Brito, que é vermelho, azul, cores só fortes e primárias, a gente tem um milhão de nuances, sabe, assim, é diferente, porque o pensamento evoluiu, então não é só, sabe, cor primária, 2D, chapado, a vida é complexa, os personagens são complexos, são dúbios. É assim, eu posso até não matar meu marido, mas eu compreendo o desejo dela, em algum momento eu falo, que vontade de matar esse filho da puta. Assim, exatamente. Na verdade, isso humaniza a gente até nos limites, o personagem nos limites do humano que a gente não diz que chega. Eu acho que que isso está acontecendo há algum tempo já, e eu acho que isso é excelente, né? Isso é bacana de se fazer. E corajoso, porque ela colocou três, né? A Manuela colocou lá três pessoas, as três com questões, né? Uma deu filho, a outra roubou o filho, a outra matou o marido, e assim, e a gente gosta dela, a gente torce lá pela moça, esqueci o nome. Porque quando você vê a vida, quando você entende o processo, como é que a pessoa chegou lá, né, porque a gente chega em coisas na vida por caminhos que você não sabe, agora quando você vê o caminho, você fala, caralho, olha, ela chegou aqui por, gente, olha de onde ela veio para chegar aqui, e aí você, né, você tem um outro ângulo para ver a pessoa, e você vê o personagem também de um outro jeito e aprende a ver a si e aos outros assim também, né? Então isso é muito didático, sem ser professoral, esse tipo de dramaturgia coloca a gente, faz a gente questionar. Sim. E tem uma coisa, eu acho que é muito própria do brasileiro e da América Latina também, talvez o Reinaldo tenha estudado isso, é a maneira como a nossa narrativa pessoal passa pela experiência da telenovela, que a gente foi formando uma identidade nacional, e eu acho também que uma identidade latino-americana, nessas narrativas que vão sendo criadas. Então, assim, a potência que é esse tipo de produto de ficção num país continental como a gente, e na América Latina, toda por uma maneira de narrar. E aí você pega, eu tinha uma... O meu ex-marido, a avó dele, mora em Conceição do Coité, que é sertão. E a maneira como ela narra as coisas, e narra, ela é uma narradora daquela comunidade, né? E ela
traz dentro de si a capacidade da oratória. Eu acho que, de repente, eu não sei o qual formou o quê, né? Se foi a televisão que conseguiu compreender muito bem isso, ou se a nossa maneira de narrar as coisas é que se enquadra muito bem nesse tipo de dramaturgia que a gente tem aqui. Eu acho bem interessante isso, assim. Eu não sei, vou falar uma bobagem, mas nós estamos entre pessoas amigas. É tudo que vocês me... não pode ter esse prurido, né? Mas, assim, as coisas se acomodam, elas não são certas ou erradas, boas ou ruins, elas são, né? Eu acho que porque a gente, durante tantas décadas, teve um índice de analfabetismo muito grande e tudo que a gente ainda estava na tradição oral... É, isso fez com que a gente virasse grandes contadores de história. Então, porque era aquela, a gente tem muito, brasileiro tem muito uma coisa, da minha avó dizia, eu, assim, minha irmã mora no Canadá, eu morei 2 anos quando eu era muito jovem, que meu pai era militar, foi transferido, que falava, era transferido para outros lugares e tal. Eu nunca em outras culturas, nem viajando, ouvi muita gente falando com minha avó dizia, ninguém se refere à avó em Nova York. Sabe, assim, por exemplo. Ah, é? A gente tem uma coisa muito da criação da avó, porque a gente teve muito essa coisa do saber oral, porque, não sei, a minha avó não sabia escrever. A maioria das avós de todo mundo, a menos que seja muito rico, seu avô era desembargador. Puta, parabéns, porque o meu não sabia nem escrever. Né? Assim, então, tudo era tradição de contação da própria história, das coisas, era isso que a gente tinha. Então, as pessoas adquiriram um saber na tradição de contar, porque era o único jeito de registro, né, que tinha de permanecer, era passar para os descendentes a tradição oral mesmo, né? Eu acho que deve ser bem por aí. Desculpa, não, pode falar. Eu ia concordar e dizer que é bonito demais isso, né? Assim, é, muito, muito. Bacana de onde a gente veio, assim. Por que a gente não valoriza? É, porque a gente quer, a gente desvaloriza uma coisa que é muito nosso e é muito importante e é muito bonito, porque a gente fala assim, ancestralidade, mas não é só fazer árvore genealógica, é você entender como esses saberes foram passando, né? Assim, uma coisa que me choca muito é toda vez, eu vi uma série maravilhosa chamada História da Alimentação no Brasil, que é sobre o livro do Câmara Cascudo, e é incrível, está na Prime Video, é maravilhosa, porque você acha que está vendo a história da alimentação, mas é a história do Brasil, a história do ser humano, a história de tudo. Assim, simplesmente os colonizadores jogaram fora 15 mil anos de sabedoria de todos os povos originais aqui da América, quando Portugal e Espanha invadiram, sabe, chegaram. Saberes, sabe, que você jogou fora, sabe, Peabiru, estradas de milhares de quilômetros que ligavam o Brasil ao Peru e outros, tudo foi jogado fora. E a gente meio que, na nossa vontade de ser moderninho, a gente também joga fora muita coisa do passado. Como se fosse coisa velha, sabe? E vocês que estudam e resgatam 70 anos de TV, veem a importância histórica, social, de, sabe, construção de pensamento do Brasil dentro de tudo desses produtos audiovisuais para os quais a gente trabalha. Quer dizer, você não pode jogar fora como se não tivesse nenhum valor, né? E é o que muita gente faz. E sempre falam, né, Rosana, legal que você está falando nisso, que o brasileiro se encontra na TV. O brasileiro se vê na TV com uma novela, com um programa e tudo mais. É uma coisa que eu sempre escutei desde criança. Hoje em dia, a nossa, vamos focar aqui na TV aberta, que é a TV que atinge o Brasil de forma gratuita e todos os lares. É, o Brasil está se vendo na TV? O brasileiro consegue se enxergar na programação da TV aberta, seja nas novelas que estão aí na Globo, ou na Record, ou até do SBT, nos programas jornalísticos, auditórios, o brasileiro está se vendo na TV? O brasileiro quer se ver na TV, né? Ele fica muito feliz quando ele se reconhece na TV, mas muito do que tem na TV é resultado de interesses muito mais ideológicos ou comerciais ou empresariais do que realmente de... Ah, bem que o Renato tinha falado. Aí, é isso, mas Orson Welles também passava muito, fazia cameo appearance. Então, sua gata está fazendo um cameo aí, então, normal.
Normal e saudável, né? É, então, o que, assim, a gente vê que muita coisa boa que está no ar é luta de roteirista, luta de núcleo, de gente que batalha, são conquistas, porque se não tivesse as conquistas e deixar sozinho, não vai. É, só vai obedecer o interesse de quem está pagando, né? Quem tá, exatamente, exatamente. Vai ter isso, porque a televisão desde sempre, eu lembro uma vez assim que eu estava até, o Bial tinha feito uma apresentação na FAAP e falou, olha, gente, vamos falar a verdade, curso de rádio e TV, né? A televisão é um espaço comercial que interrompe com conteúdo, porque é obrigado a botar o conteúdo para poder, mas, assim, mas a TV é comercial, ela quer é passar os comerciais de 4 minutos, entendeu? Se pudesse passar 6, que todo mundo vai embora. Mas, então, e o mais louco é que a internet virou a mesma coisa. Você assiste um vídeo no YouTube e interrompe. Quer dizer, o sistema de interrupção está há mais de 100 anos vigorando, não conseguiram ter uma outra ideia ainda. Né? Só o streaming pago agora, assim, que você tem que pagar para não ver. Basicamente é isso. É muito louco, porque você criou uma estrutura de interrupção do que você está assistindo e você tem que pagar para não ver. E para pagar para não ver, você tem que ser rico, chique e prime. Basicamente, essa é a vida. Essa coisa... E, Giovana, você até falou nessa questão da dramaturgia. O que, que você sente? Você acha que o brasileiro está sendo bem representado, não só nas novelas, mas nas séries que estão aí no ar? Acho que é... A Rosana disse uma coisa assim, a gente quer se enquadrar, né? A gente tenta se enquadrar naqueles modelos que já estão passando, né? Aí, quem são... Aí, a virilidade, a boniteza, né? O que você tem, eu acho que a gente tenta se enquadrar nessas coisas. Mas eu já vejo algumas preocupações. Então, por exemplo, casa de pobre em novela nunca foi uma casa de pobre. Jamais. Por quê? Porque ninguém, não, porque o pobre não virava diretor de arte, não podia estudar para isso, não tinha grana, e porque o diretor de arte não ia perguntar para a pessoa como é que é a casa de pobre, então ficava aquela casa estranhíssima. Eu acho que, por exemplo, esse tipo de coisa, isso é um exemplo, esse tipo de coisa, tá, as coisas estão melhorando, a gente consegue mostrar mais, né, assim, até tem o Elogio da Periferia, que eu acho muito legal, assim, esses programas mais periféricos, nesse momento, o mercado absorvendo muita gente preta, periférica, mulheres pretas periféricas, eu acho assim, tudo isso faz, se reflete no produto que a gente tem, mas ainda é muito no começo, assim, eu acho que a gente ainda tem essas estruturazinhas para a gente tentar com a agonia diária se encaixar para ser o modelo como eles são, né? A gente vê o desejo, assim, porque assim, a televisão é assim o que os deuses, é a nossa mitologia, né? É que eram os deuses e os semideuses para os gregos, que eles ditavam a vida, que eles organizavam a sociedade. Então, é o nosso panteão, né? Então, você vê, por exemplo, pelo saque da Rede Globo. As pessoas, quando você tem uma cena de novela que vai lá malumada, sei lá, que dá um soco na outra no banheiro, ela quer comprar o vestido que a mocinha bateu na vilã, ela quer ter aquele vestido, porque o poder está naquele vestido. Tem, assim, a Giovanna Antonelli acabou lançando uma linha de esmalte de tanto que as pessoas ligavam para saber o nome da cor da porra do esmalte da fulana. Entende? Então, assim, as pessoas ligam para comprar. Foi ao contrário, foi do desejo das pessoas de terem, possuírem um pouco daquilo em si, porque eu pinto a minha unha daquela cor, eu tenho um pouco, eu sou um pouquinho Giovanna Antonelli e linda, sabe? Então, esse desejo, então eles passaram a lançar a linha de produtos em função da demanda popular, e não foi o contrário, então foi bottom-up, não foi top-down. Né? Então, você vê qualquer mulher que já foi na vida num salão de beleza e conversa com o cabeleireiro, que é cabeleireira, sabe que alguém chegou lá e falou assim, ah, eu queria o cabelo igual da Juliana Paz, você me faz o cabelo ficar igual? A pessoa leva a foto e quer ficar igual a ela. Hoje tem filtro do Instagram, você põe um filtro e fica, sei lá, igual alguém. Mas a pessoa quer, porque aquilo... tem uma influência gigante, são os modelos de mulher bem-sucedida, bonita, rica, famosa, de aceitação, de amor, são as pessoas amadas, eu também quero ser amada, também quero... Então, é difícil para a gente
É difícil para qualquer pessoa. Imagina a pessoa que tem menos recurso do que a gente, que é estudada, tem trabalho, tem, sabe assim. Então, ela compra aquele modelo, ela compra, ela quer ser um pouco daquilo. Né? Porque se ela não pode se ver lá, ela quer pelo menos ficar parecida com quem já está. Teve uma história, eu não sei onde eu li isso, não sei se foi no livro do Bonnie, alguma coisa assim, que em Dancing Days, a personagem da Sônia Braga disse que não gostava de roxo. E não se vendeu mais roxo. E aí, falaram com a TV Globo, sei lá, tiveram que fazer uma cena com ela dizendo que gostava de roxo. E aí voltou a vender roxo. Assim, isso já foi muito mais arraigado, né? Ainda hoje não. A gente... Dancing Days, eu acho que era a personagem da Sônia Braga mesmo. Ela passou a usar um brinco só, e as pessoas passaram a usar um brinco só, e a indústria passou a fabricar e vender um brinco só. Porque o personagem... Gente, é que nem se usar só uma meia, ou só um sapato, sabe? É uma mudança gigante de comportamento que uma novela consegue fazer. Convencer você a fazer uma coisa... que é assimétrica, que é fora do esperado. Então, é um poder muito, muito, muito grande e que eu acho que a gente, assim, embora não, mesmo não sendo oficial da empresa, a empresa são as pessoas que trabalham lá. Porque sem a gente, o equipamento não faz nada sozinho, por enquanto. Até a inteligência artificial começar a escrever roteiro. Aí deu... aí pronto, aí já era. Mas, por enquanto... Então, são as pessoas que batalham por essa visão. É a gente que coloca isso, meio salmão, nadando às vezes contra a maré, mas para colocar esses espaços, as pessoas, sabe? Para ter representação. Então, eu acho que existe uma espécie de pacto silencioso legal das pessoas hoje que trabalham com isso, de dizer assim, não importa o espaço que eu estiver ocupando, nesse espaço, eu vou sempre colocar esses valores de igualdade, de, sabe, de democracia, é isso que a gente mais ou menos combina entre nós. Nós, esquerda. Esse tipo de gente. Tipo de gente. Cuidado que aqui é tudo comunista, hein, gente? Então, meu Deus do céu, aqui, socorro. Daqui a pouco vão empreender a gente aqui que está fazendo reunião do partidão aqui. Não, mas agora confundiu a cabeça das pessoas, porque como você pega Biden e Trump lá é trocado, verde com o boi, o garantido com o caprichoso é trocado. Eu vi uma foto dessa muito boa. Eu também vi. Eles não sabem mais, eles estão confusos agora. Não, até o Sérgio Moro virou comunista, às vezes, né? Falam isso. É. Não sei também de mais o nada. O Biden é comunista. Como é que alguém acha que esse rapaz é de esquerda? O Biden? Como assim? Uma história toda liberal. É. Até falando nesse ponto que a gente falou da política, até queria saber de vocês. O Hack, depois que eu falar aqui, você está muito quieto, participe também, por favor, né? O senhor está muito quieto. Deixa eu já deixar registrado uma coisa. Nós estamos aqui louvando a presença feminina na teledramaturgia, dando a palavra para elas. Nós vamos ter que marcar um painel sobre o silenciamento do gordo. Que o gordo está aqui 53 minutos. O senhor encaixa uma pergunta atrás da outra e eu não vou fazer mansplaining. Eu deixo as minhas convidadas falarem. Então, por favor, nós vamos fazer. Então vamos fazer chamar o Jorge, vamos chamar o Fausto. Vamos silenciamento gordo vai ser discutido nesse painel. Ô, Hack, faz uma pergunta, por favor. Faça uma pergunta. Não. Agora tá bravo. Bom, o Hack, depois dessa você faz a pergunta, por favor. Mas por que uma pergunta? Deixa ele fazer uma colocação, né? A gente deixa, né, Rosana? Não tem problema. Ele que ele fala. Olha aí, ó, a Rosana está se juntando à luta. Eu queria que o Hack falasse. Bom, nesse momento, como a gente está falando dessa questão política, que é tão complicada e delicada, né? Tanto não só aqui no Brasil, mas ao redor do mundo também. Como é criar conteúdo? Como é escrever nesse momento que a gente está vivendo? Claro, político, mas também pandêmico, vamos colocar assim, nesse momento de pandemia. Como está sendo para vocês esse momento para criar conteúdo, para escrever, tanto político quanto da pandemia? A pandemia é difícil... Diga, fala depois.
O difícil é que a gente não tem a previsibilidade, porque, por exemplo, eu tenho uma opinião. Eu, particularmente, não vou querer ler porra nenhuma sobre pandemia quando tiver vacina. Chega desse assunto. Mas tem gente que acha que quer, vai produzir série falando de pandemia ano que vem. Eu, particularmente, não contem comigo. Quando tiver vacina, não quero mais falar desse assunto, não. Vira a porra da página, né? Eu acho que tudo que a gente escreve é um reflexo da sua história de, assim, também a sua formação ideológica. Então, assim, quando as pessoas dizem para mim, ah, mas agora eu acho que isso tá me mudando. Mas, assim, só tem branco fazendo não sei o quê, não sei o quê, porque nunca chegou, não tinha chegado um preto para dizer, ó, para preto é assim que funciona. Então, acho que a gente, mudando o acesso nesse... Né, nessa visão política, né? Política não política partidária, político, porque a gente é político o tempo todo, eu acho que isso é um puta de um avanço. Eu acho que a gente está conseguindo. Antes você não conseguia, como eu disse, na casa do pobre, ou da relação que o pobre tem da empregada do Manuel Carlos, que, nossa, era super legal ser empregada das famílias do Manuel Carlos. E assim, agora a gente pode ouvir, talvez a gente possa ouvir o que a empregada acha, né? De ser empregada no Leblon. Então, acho que a gente está caminhando para isso. Politicamente, assim, nessa coisa, eu acho isso. Agora, a produção da gente na pandemia, a minha ficou uma merda, mas com umas pinhas, as pessoas estão... O mercado para roteirista está legal, assim. A gente consegue algumas coisas. Não sei se é por esse momento, pela crença nos outros canais, no streaming, eu não sei, mas eu sinto isso aquecido. E acho... importante, mas também não sei o que a gente vai fazer depois, onde é que a gente vai mostrar, como é que a gente vai produzir. Ainda é tudo muito recente, gente, as pessoas estão indo no shopping, muito louco, não sei, né? Se você pode ficar em casa, se você é um privilegiado que vai no restaurante Coco Bambu, vai no Madeira, fica em casa, nem dá dinheiro pros caras, entendeu? Esses caras aí, bolsonaristas, entendeu? José Vitor Hack, sua colocação, tá vendo, sua palavra. Então, só antes dizer que eu sinto muito que eu nunca vou poder comer o tal camarão internacional, né? Porque, obviamente, eu não vou lá. Enfim, a primeira coisa que eu queria dizer é que a minha admiração pela Rosana é muito grande, não apenas por ela, pelo que ela representa. Ela faz parte de um tipo de profissional que foi muito importante, vai continuar sendo, que são as pessoas que compartilham a maior riqueza que um ser humano pode ter, que é a informação. Se hoje eu sou classe C, quando eu era adolescente, eu era classe F. E o meio de acesso à informação, e ao que estava chegando de novo no mundo, ao mundo que ia se abrir para mim, era através da televisão. E com programas que eu acompanhei, como Fala Brasil, que era um jornal revolucionário, era maravilhoso. Querido leitor, que eu comecei a ler quando eu não tinha nem computador. Eu fazia letras na Unesp e usava o laboratório de informática. Uma das primeiras coisas que eu fazia era ver o blog da Rosana. Então, eu aproveito a presença da Rosana para agradecer a tantos profissionais como ela, como Jô Soares, como Marília Gabriela, como... tantos, até a Mauri Júnior, às vezes a Mauri Júnior vinha com uma novidade, estava rolando num cassino em Punta del Este, uma coisa que eu não sabia, indicação de um livro. São profissionais que formaram muita gente, que fizeram muita gente seguir determinado caminho na vida, e eu queria, antes de continuar falando, porque agora eu vou falar pra caramba, o senhor conseguiu me irritar, seu Fábio, eu queria deixar claro o quanto a Rosana foi importante na minha formação, e eu tenho certeza que na formação de muita gente, que hoje é profissional e bem informado, porque aprendeu a ser curioso com ela. Eu insisto em falar do Fala Brasil. O Bob e a Doris tinham papéis importantes, mas o da Rosana era essencial. Ela sempre buscava o inusitado da notícia. Isso era muito bonito e... nem lembro quanto tempo durou isso. Quanto tempo durou, Rosana, o Fala Brasil? 5 anos eu fiquei. Quer dizer, está no ar até hoje, mas o de vocês... Está no ar até hoje.
Eu lembro que você falou assim, eu lembro o quanto eu lutava para colocar novidades dentro do programa, quando surgiu a internet, que as pessoas me odiavam lá, assim, a técnica, lá vem a louca da internet querendo sujar a tela da televisão com a internet. E eu fiz coisas do tipo, teve um eclipse, um dia eu falei, vamos explicar o eclipse, eu sou formada em física, eu falei, eu tenho um amigo que é diretor do IAG, eu vou trazer ele aqui, eu levei ele lá. A gente, eu, o Bob, a gente ficou um rodando em volta do outro e a gente eclipsou um outro com a câmera assim na frente, agora você não está vendo o Bob, porque ele está... Explicamos o eclipse, deu 11 pontos de audiência, as pessoas queriam aprender. Então, a gente mostrou, vocês entenderam o que era a televisão gente... aberta. Tem gente que com 70 anos não aprendeu não ainda. Sabe ainda. Eu lembro que tinha teve uma época, logo no fim dos anos 90, e teve um terremoto em Ankara, na Turquia. Gente, desculpa, eu não sei te dizer onde fica Ankara no mapa. E eu falava, gente, eu acordo 4h30 da manhã, eu leio todos os jornais, eu faço 2 horas ao vivo, para falar sobre Ankara, minha mãe em casa, as pessoas não sabem onde fica nem a Turquia, elas não se importam. E todo dia eu vinha falar assim, morreram 1.000 pessoas em Ankara, 2.000, 3.000, se morrer 1 milhão, ninguém vai se importar. Eu falei, a gente tem que humanizar a notícia. É que eu fiz. O ICQ, que era maravilhoso, tinha white pages, você podia procurar gente no mundo pelo ICQ. E eu fui procurando em Ankara, na Turquia, quem falasse português e tal, e eu achei 6 pessoas, e eu achei um menino, Eduardo. E eu, todo dia, por causa do fuso, eu mandava uma mensagem pelo ICQ, e falava, Eduardo, me conta o que está acontecendo, e eu contava do Eduardo. E teve um dia, eu falava, olha, hoje Eduardo me mandou aqui uma mensagem, e falou que teve um terremoto horrível, a família dele está muito assustada, ele é brasileiro, ele mora lá. E um dia eu cheguei, e que eu chorei, porque eu falei assim, gente, o Eduardo me contou uma coisa que eu não estou aguentando. Teve um terremoto mais forte, a família dele inteira entrou no carro, todo mundo pegou a roupa, os documentos, entraram no carro, o pai dele virou e falou assim, e nós vamos para onde? Eles começaram a chorar no carro, porque eles não tinham para onde ir. Isso é viver um terremoto. É você se salvar, mas você não tem aonde ir. E a estrada essa vai narrativa, onde? Qualquer pessoa entende. É, exatamente. Essa é a sabedoria que profissionais como você, a Marília... O Jô, a Mauri Júnior, Ana Maria Braga, profissionais Maria, que souberam gigante. Pegar isso e colocar com muita elegância. Vocês jamais subestimaram o telespectador. Vocês falavam dos assuntos mais complexos com leveza e com a certeza de que a maneira como vocês estavam abordando seria compreendida. Então, o agradecimento está feito. Agora vamos para o que eu anotei aqui. Você estava falando da coisa da publicidade para a mulher. Eu me lembrei, eu tenho certeza que o Reinaldo vai lembrar. Não sei se o Fábio, mas o Reinaldo com certeza. A Cinemateca, que está em processo de destruição, tinha o BCC, que era o Banco de Conteúdos Culturais, onde, sei lá, uns 30% do acervo da Tupi estavam lá. E na novela Como Salvar um Casamento, de 79... O capítulo abria com a seguinte propaganda. Você, que é dona de casa, trabalhou o dia inteiro, merece a sua horinha de descanso para ver a sua novela favorita. Então, não se esqueça, quem oferece a sua novela favorita é o sabão Vel. Vel que faz você lavar mais branco e que oferece para você como salvar seu casamento. Ou seja, essa era a televisão onde um pouquinho depois a Rosana foi trabalhar e onde mais recentemente a Giovana foi trabalhar. É com esse tipo de narrativa que vocês se deparavam, né? Depois o Reinaldo falou sobre o Benedito e eu lembrei de um exemplo que o Lauro César Muniz, que é uma pessoa que eu amo de paixão, é um mestre mesmo para mim, ele contou que uma vez ele deu uma entrevista e ele estava muito encrencado com a Diniz Fatti por causa de uma novela onde ela não gostava do papel dela, ela sapateava em cima do script no estúdio. E um dia ele foi dar uma entrevista, perguntaram da Dina. E ele falou muito mal da Dina. E aí perguntaram para ele, mas você acha que essa novela não está dando certo? Porque a personagem da Dina é como se fosse um gênio, uma mulher que fosse gênio. E aí ele falou assim, não, até porque isso não seria possível. Seria uma coisa fora da realidade. Passaram-se os anos, esse mesmo Lauro César Muniz escreveu uma novela chamada Zazá, cuja protagonista era Fernanda Montenegro, com Oscar debaixo do braço,
que ela não levou, mas que ela mereceu, e era uma personagem que fazia um avião atômico. Ele escreveu uma mulher gênio como protagonista. Ou seja, a evolução veio acontecendo aos trancos e barrancos, com ele reconhecendo o erro, com Benedito dando crédito para Ivani, mas tem muita coisa para a gente cavar ainda de espaço para um mínimo de igualdade de gênero. Sim. Só que essa é uma discussão que, para eu tratar com vocês, eu acho que não se aprofunda, eu não tenho realmente elementos para entender o nível de dificuldade que vocês têm. A pergunta que eu faço, finalmente, depois de falar um monte, é, para as duas, tá? Qual era a mulher que vocês encontraram na televisão quando vocês chegaram? Giovana, quando foi para a Globo, Rosana, não sei qual foi a porta de entrada dela, mas enfim. Quando vocês chegaram na televisão, não quero saber de vocês, qual era a mulher que estava lá e que vocês encontraram? Já era uma mulher consciente ou todo mundo meio conformado com a falta de igualdade? Eu entrei em 83 na televisão. E eu fui trabalhar no... Eu estreiei com o programa do Clodovil na Band. E depois eu fui ser roteirista dos dois programas do Jota Silvestre. Essas Mulheres Maravilhosas e Essa é a Sua Vida, que eu escrevi. E a mulher que tinha na televisão daquela época, era, tinha essas mulheres maravilhosas, eram simplesmente as mulheres adorno, sabe? Era a mulher com o compromisso de ser bela, não só a dona de casa, que a dona de casa já tinha passado um pouco, né? Assim, de ser só dona de casa, mas este compromisso com a beleza, tinha que ser bonita para o marido, tinha que ser, sabe, sempre a estética, sempre a cobrança estética, e que eu só fui ver isso quebrar, quer dizer, tinha a Hebe desde sempre, que a Hebe era uma mulher sempre bonita, cheia de joias, bem-sucedida, e que ela tinha, a Hebe era livre para ser como ela era, mas a Hebe era uma pessoa única, ela não era um modelo, ela era única. Foi só quando surgiu, eu acho, o TV Mulher, que a gente começou com a Marília Gabriela, que a gente foi ver essa, e o Newton Travesso dirigindo e tal, que começou a ter essa outra, porque eu, quando era criança, vi muito a Xênia Bier, que a Xênia foi a primeira grande feminista, né, na TV, mas não se falava. E talvez até por isso ela sofreu meio que um apagamento histórico. Total, né? É como se ela não tivesse... Foi ela... muito importante e ninguém falava dela. Ninguém, ninguém. Porque ela era quase que um mal necessário na televisão, sabe? Ela dava audiência, mas ninguém gostava muito. Se tivesse outra opção, botariam correndo. Então, eu encontrei durante muito tempo essa mulher adorno, sabe, desculpa, mas o padrão era ser a Regina Duarte, tipo a namoradinha do Brasil. É você ser boazinha, meio tolinha, sabe? Gente, olha a realidade, olha. Exatamente. Deixa eu bater aqui. Sabe? E aí, então, acho que só no TV Mulher, porque antes eram as parceirinhas, eram sempre, todas as mulheres eram boazinhas. Todo mundo era boazinha, e quando não era, era ai, que maldade, sabe? Todo mundo era, tudo era muito boazinha, muito amiga, muito fofa. Quem cozinhava era, como é que eu esqueci o nome, lembrei outro dia, era a grande cozinheira, Ofélia. Aquela loira. Ofélia, sabe? Então ainda era isso, a mulher que cozinhava e era meio a mãezona. E esses eram os espaços que tinha a mulher. E nos bastidores, Rosana, isso inclusive já vale para quando a Giovana falar. Nos bastidores, as poucas diretoras, produtoras, como é que elas eram? Elas eram assim também? Não. Assim, não tinha quase diretora, era quase tudo homem. Assim, de produção para cima, era a chefia era sempre masculina. Era difícil, não tinha uma chefia feminina, era difícil. Editora era tudo homem. Não tinha editora, não tinha mulher câmera. Até hoje tem pouco, entende? Então, não tinha mulher na técnica. A técnica era um reduto de homem coçando o saco, porque não tinha mulher.
né? É, não tinha nem, acho que na parte da técnica não tinha nem banheiro feminino, porque não tinha mulher, sabe? Então, para você ter uma ideia, então todo o gerenciamento era... E as mulheres que eram produtoras, elas não tinham nem muito espaço para ser feminino, porque era toda aquela mulher de jaleco correndo para cá e para lá e catando coisa e fazendo, que era meio que uma secretária de luxo. Quando eu entrei na TV, a secretária da produção era a Marlene Matos, ela era a secretária do Sherman, que era nosso chefe. Então, ela era a secretária da produção. Então, era um ambiente muito de homens, não era nem questão de ser só machista, tinha pouquíssimas mulheres. Em geral, era mais tipo roteiro e produção, era o máximo assistente onde a gente chegava. E serviço, coisa de rua, já era homem também, era mais produtora interna. Assim. Então, não tinha muito espaço para nada, né? Eu entrei na TV em 2003, eu tive muita sorte que eu caí, eu fui trabalhar com a Glória Pérez, que é uma mulher fortíssima, né, que é uma tempestade, é uma pessoa, é um evento muito forte, na vida toda muito forte também no texto dela, na autoria, assim, na construção de uma narrativa própria, e eu acho que, assim, que ela passou poucas e boas, e eu acho que ela ainda passa. Eu acho que, às vezes, ainda tem um jujuju, porque é uma mulher forte no meio de... Antes, quem eram os autores da novela, das novelas das 8, das 9? Quem eram as mulheres ali nesse momento? Né? Tinha Glória. Depois, é que as outras... Agora é que a gente está chegando. Né? Então, eu tive essa sorte muito grande. Assim, eu fui cair no braço de uma mulher incrível, um modelo para mim de talento, de força pessoal também. Agora, eu também tenho essa impressão, mulheres câmeras, eu conheci uma, fazendo novela, uma, talvez tivesse outra, eu conheci uma. É, os gerentes de produção normalmente eram homens, aí isso foi, com o tempo, eu já vejo muita gente de produção mulher, aliás, produção de cinema também, muitas mulheres, eu acho isso muito bom. Agora, a técnica, realmente, cara, assim, não vi, não lembro, não tenho essa experiência nos lugares onde eu trabalhei, de mulheres atuando para fazer assim, essa base da dramaturgia, né, do cinema, da televisão. Eu acho que a gente não ocupou essas áreas. Eu não sei se é porque a gente não quis ou porque nunca deixaram. Eu acho que é porque nunca deixaram. É. Eu acho que a gente é bom nisso também. E agora, diretora agora tem, né? É, algumas, né? Mesmo assim elas sofrem, porque... Desculpa, quanto eu já ouvi, aquela lá é louca, histérica, maluca. Ninguém fala isso de um diretor, mas fala, ele é complicado, deixa o cara que ele é complicado. Não, ela é histérica, maluca, ela é mulher louca, tá TPM, claro. Essa é uma frase que você sabe vai... uma coisa muito interessante, as duas que eu vejo, pelo menos, as duas mulheres mais poderosas na direção na TV Globo seriam a Maura Maltner e a Denise Saraceni. As duas crias do Avancini. É curioso, né? Às vezes existem homens que conseguiram se libertar disso mais cedo, né? Todos os homens hoje, eu espero, né, estejam em um processo de desconstrução desse machismo arraigado que a gente carrega, mas alguns conseguiram fazer isso mais cedo. E é curioso o Avancini ter deixado as duas mulheres mais poderosas da televisão brasileira em termos de direção hoje, saíram debaixo da asa dele. Porque talvez existe um tipo de pessoa, que não é nem pelo gênero, mas que é a pessoa que trabalha pela sua arte. E a pessoa, quando não tem essa sede de poder, quando não tem esse ego ambicioso, ela reconhece e celebra o talento e a arte que ela vê no outro, seja quem for. Eu, recentemente, assim, mesmo assim com a Cláudia, mas eu tive... eu trabalho com o Fábio Porchat, desde que eu conheci ele, a gente passou a trabalhar junto de parceria, assim... O Fábio é essa pessoa. O Fábio é uma pessoa que não entrou na fila da inveja quando distribuíram, ele não passou, alguém pegou em dobro, porque ele não foi nesse dia. E ele é uma pessoa que celebra o talento das outras pessoas com uma alegria. Eu fiz calma, Fábio.
fiscal com ele, eu estudei teatro, sabe? Ele é um incrível, né? É incrível, ele fica feliz quando você vai bem, quando ele, o outro tem uma ideia, ele fala, nossa, gente, o Gabriel Esteves tem uma ideia maravilhosa, a gente fez o roteiro dele, olha o Paulo Vieira, que ele descobriu, o Paulo Vieira bancou, o Paulo Vieira, essa potência no humor, incrível, um cara criativo, gênio, assim, ele é essa pessoa, entende? E o Avancini, eu convivi pouquíssimo, assim, de conhecer, mas é uma pessoa que tinha essa paixão pela arte, pela estética, sabe? Uma pessoa... E aí ela não se importa se é homem, se é mulher. A pessoa é boa, ela, sabe? Não tem esse problema, não tem esse ego inseguro de que alguém vai pegar, sabe? Não, não tem essa... Você vê que ele nunca foi um cara vaidoso, nunca gostou muito de aparecer, sabe? Que eu acho que é o ego que atrapalha. Eu sempre falo assim que a televisão... ela te dá o milagre da multiplicação, não dos pães, mas da sua imagem, né? É, então, um dia eu estava explicando para uma criança isso, a gente estava num prédio, nunca esqueço, no Guarujá, na hora da novela, tipo, um final de capítulo, e aí eu, em vez de olhar a TV, chamei ele para a janela, falei, vem assistir a janela aqui comigo, quero te mostrar uma coisa. E todas as TVs piscavam na mesma cor, quando a tela estava azul, quando estava amarela, a gente via todos os prédios, aquele mar de prédios, que as janelas todas piscavam, eu falei, todas elas estão vendo a mesma coisa. E aí eu falei para ele, isso chama indústria, é quando todo mundo está vendo uma coisa igual, quando você vai comprar um sonho de valsa, você não fala, não, me vê aquele mais atrás, não, você mais aquele ali, o mais queimadinho, não, você fala, me dá um sonho de valsa, a coxinha não, o pão de queijo você escolhe, mais torradinho, entende? E a gente quando trabalha como artesão do que a gente faz, é diferente de você ter a visão da indústria, de que é tudo igual, tudo massificado. Né? Então, as pessoas que ainda conseguem colocar a sua marca, a sua autoria no que faz, e ainda tem a mão da pessoa e você reconhece, isso tem um valor gigante, isso tem muito mais valor, é muito mais caro comprar um produto artesanal do que industrial. Né? Então, a TV pode ser uma estrutura de distribuição de indústria, mas a criação, enquanto você faz, não é indústria, é... A sensibilidade, quando você vê na Grande Família e você ri daquela jarra de abacaxi, quando você ri do figurino do Pedro, sabe, do Agostinho, você vê que tem uma inteligência, tem uma pesquisa, tem um amor, tem uma, sabe, você percebe os detalhes. É, tem gente ali, sabe? Tem gente colocando aquela toalha na mesa, sabe? Colocando aquela referência num quadrinho que você fala, cara, não acredito que o cara botou a referência do filme. Mas é isso. Então, você vê a mão humana. Né? Eu acho que é isso que dá a beleza. É a presença humana. Eu torço muito para que isso não acabe, sabe? Assim, nesse momento que a gente está. Será que vai contratar... Assim, você vai fazer uma equipe... assim, vira uma fábrica de salsicha, tem que ter essa, é pessoal isso, né, assim, não é mais que uma marca, eu acho que é a maneira como você se coloca diante do texto, e de que, por exemplo, os meninos lá, o pessoal do, ó, os meninos, eu falando menino, tem um monte de roteirista mulher, na Grande Família, eles são geniais, assim, o Max Malmon, que a gente perdeu ele, cara maravilhoso, de uma genialidade aquele garoto. Um doce, nosso querido e amado amigo. E assim, essas pessoas todas são muito boas. Essas pessoas que escrevem esse tipo de coisa durante anos não são qualquer tipo de roteirista, são os caras, né? Eles levam, conseguem encontrar. Os atores também, a direção também, eles conseguem encontrar o tempo todo, toda terça-feira, alguma coisa nova, é uma loucura. O novo Zorra, que já não é mais novo, que já vai embora. Mas eu acho que o pessoal que reformulou o Zorra também conseguiu. Fizeram um humor bacanudo, assim, raçudo, bacana. Então, assim, essas pessoas. É mais do que uma redação, é mais do que um showrunner lá, é mais do que isso. É uma genialidade as caras que conseguem fazer esse tipo de coisa, eu acho. E vocês falaram da Grande Família, o que eu acho que é genial é que a Grande Família, ela não é uma sitcom olhada pelo lado americano, é uma nossa sitcom, é um puro suco brasileiro, vamos colocar ali, né? Então, eu acho que foi um dos programas, assim... Não só a gente fala muito da Grande Família, dessa versão que teve há pouco tempo, começou em 2001, mas a Grande Família dos anos 70, com alguns episódios que estão disponíveis, é genial, é um texto maravilhoso,
ainda numa época de repressão, né? Eles até conseguiam colocar algumas coisas ali que os censores nem pegavam. Então, é um programa genial e eu sinto muita falta de humor desse também, igual da Grande Família. Eu acho que faz muita falta na TV hoje em dia. O Duvalo Viana Filho que criou, né, gente? Quando a gente vê esse tipo de coisa, assim, a Nenê, né? Cara, eu conheço um monte de Nenê. Em Santo André da Borda do Campo, de onde eu sou, tem muita Nenê, né? Todo lugar tem Nenê ali. Minha mãe é uma Nenê. Então, assim, o Tuco, tem um irmão Tuco. Alguém tem um irmão Tuco, assim. São todos os cunhados do Brasil são Tucos. Olha o cabelo do Tuco aqui, ó. A Bebel, maravilhosa, gente. Ela fazia muito bem. Eu sou péssima com o nome, gente. A Guta. A Guta fazia muito bem aquilo, né? Muito bem, maravilhosa. Todo mundo ali, né, gente? Não é ninguém. E aquele chefe do Tunico Pereira? O Tunico é uma... O Tunico é uma coisa... Todo mundo conhece o cara. Não, figura. Aliás, o Tunico Pereira também é um ator que, assim, os personagens que ele pegou, você consegue reconhecer um por um. Assim, na esquina, gente, da sua casa. Não. Do Zé Carneiro lá. Imagina, você tem uma ideia? Assim, a CBN aí, até hoje, tem o Odorico Paraguaçu toda sexta-feira, tem um quadro, e você fala assim, mas é pior que tweet do Eduardo Cunha, que serve para tudo, e sempre tem um tweet, até para a eleição americana, todos os assuntos, você fala, não, não é possível que isso estava no Bem Amado. Outro dia eu postei, tinha pandemia no Bem Amado. Como é que é possível? E a atuação do Odorico lembra muito do nosso amigo aqui. É incrível, assim, o Bem Amado era incrível, incrível, a riqueza, sabe? É o que eu falo, às vezes eu falo assim, a pessoa acha que escreve, eu tenho vontade de falar, como é que eu vou dizer para essa pessoa que escrever não é botar palavras junto e achar que, assim, sabe? Assim, a riqueza é construir mundos, construir universos, quer dizer, olha o tamanho que tinha o Bem Amado, aquelas cajazeiras, aquelas, olha o que falando de política, sabe? O Nezinho do Jegue, que era o cara que puxava o saco e quando bebia, morra, Odorico! Eu tenho uma vontade de todo dia postar morra, Odorico, sabe? O Jegue bêbado. Assim, era maravilhoso, porque era a pessoa que se continha e quando bebia, botava para fora todos os seus desejos, sabe? Assim, então, assim, realmente, assim, a gente vê como é legal quando alguém tem que você junta uma trupe para conseguir botar a alma brasileira retratada, sabe? Um pedaço da gente, né, que você se reconhece, assim. E isso é muito legal. Muito legal. Reinaldo, você apresentou para os seus alunos o Bem Amado, não foi? Essa semana você não ia discutir com os seus alunos. Até gostaria que você também pontuasse, já que a gente está falando, essa recepção dos alunos, dos mais jovem, está conhecendo, né, essa novela clássica. Exatamente, esse DVD aí que eu já até guardei. Não, é coisa de outro planeta. É como se tivesse vindo de Marte. Primeiro, um estranhamento muito forte de saber que, poxa, mas na década de 70 tinha novela. Então, assim... Muito longe. Porque década de 70 parece uma coisa muito longe para essa geração. Né? Então, assim, quando eu mostrei para eles alguns prints de tela, né, que eu tirava exatamente do BCC, para mostrar programação da Tupi, novelas da Tupi, aberturas, alguns vídeos que eu fiz também falando de novelas da Tupi e tal, eles ficam assim, gente, mas o que é isso? É muito longe. Primeiro, é claro que eu não pude passar cenas, né? Porque remotamente a gente encontra uma série de entraves, né? Trava muito. Mas quando eu exibi, por exemplo, para turmas de cinema em Belo Horizonte, primeiro um estranhamento com o ritmo, né? É lento, não tem trilha sonora. O que é isso? Esse diálogo está acontecendo e não tem efeito sonoro por trás. Nossa, essa sequência tem 2 minutos. Não dá para assistir em velocidade 1,5, que nem no YouTube. Exatamente. Não dá para assistir em 1,5, né? Muito lento e tal. Ao mesmo tempo, eles veem uma coisa assim. Poxa, mas aquela época é ditadura, como é que esse cara conseguiu falar isso?
Como é que esse cara conseguiu exibir essa novela? Como é que escreveram essa novela? Exatamente pela farsa, né? Exatamente pelo farsesco que ele armou ali no Bem Amado e em Saramandaia, para conseguir falar da nossa realidade sem falar da nossa realidade. E essa coisa, a Giovanna mencionou isso, assim, da nossa cultura latino-americana. A gente tem essa coisa meio Macondo mesmo, né? Aqui as coisas acontecem. Aqui o impossível acontece, o inimaginável acontece. Assim. A Suzana lembrou do... A Rosana, perdão. Lembrou do Neco do Jegue. Tinha em Rock Santeiro o Dr. Cazuzinha, que era um médico que morria de medo de sangue. Ele só conseguiu operar bêbado. Então, assim, ele vai operar o Fábio Júnior, quando o Fábio Júnior leva um tiro na novela. Aí o senhorzinho Malta enche ele de cachaça para ele conseguir subir e operar, porque ele não pode ver sangue, que ele passa mal. Que é essas coisas das estruturas que não funcionam, das instituições que não funcionam, né, que esses personagens que a Rosana lembrou acabam mostrando para a gente. O Odorico é essa coisa, esse arquétipo mesmo do arcaico, desse Brasil arcaico que sobrevive, que permanece. A Lilia Schwartz... Que permanece no centrão, esse coronelismo que se perpetua. Exatamente, não. Esse coronelismo, esse mandonismo fica ali, ó, no centrão. Que não quer assumir executivo, mas adora estar no legislativo, porque ali as coisas se decidem, né? E ali se exerce o mando, né? A Lilia Schwartz, no Roda Viva, algumas semanas atrás, falou uma coisa muito interessante, assim. Uma não, várias, muitas coisas. Uma excelente intelectual, incrível. E ela fala sempre com muita poesia, é sempre muito poético. As construções que elas passam são construções muito poéticas. Mas ela fala uma que é dolorida, é poética e é dolorida, que é o nosso presente é repleto de passado. Que é isso, né? Que a gente olha para a nossa volta e reconhece os arcaicos todos aí, né? A gente convive com muita coisa, né? Então, nós temos... tem um autor que eu gosto muito, ele é chileno, ele fala que em uma sociedade existem sociedades distintas. É o José Joaquim Brier. E que é isso, assim, você vê durante a pandemia uma massa de pessoas que a própria Caixa Econômica Federal não sabia que existia, que tem acesso zero a qualquer processo digital de informação, e ao mesmo tempo uma digitalização absurda. A gente está imerso, né, no mundo que é ultra pós-moderno e ao mesmo tempo convivendo com estruturas coloniais. Porque o Trim trouxe o número agora essa semana de que 80%, 80 não, não são 80%, 80 milhões de brasileiros tem acesso apenas à TV aberta. E vou te dizer, não tem acesso a nenhum serviço de streaming, a nenhum outro meio de informação que não TV aberta. Uma coisa, desculpa, Reinaldo, falar até... Não, desculpa, só falar rapidinho. A gente está falando desses pontos, da questão de vários Brasis, da questão da tecnologia. A gente tinha um personagem na televisão, que era o Louro José, que era um personagem que até a Rosana conheceu pessoalmente, que ele falava de uma forma aberta, lúdica, e que sofreu algumas críticas de que era uma infantilização da televisão. Mas a televisão, ela não é aberta? Será que o público não conseguia entender com aquele personagem lúdico que era colocado ali por um fantoche, um ponto de educação, alguma coisa do tipo da informação, mesmo vindo daquele personagem que talvez para algumas pessoas eram... Uma coisa besta, infantilizada. Será que a gente não olha com um pouco também de preconceito a essa questão de que o Brasil é um país amplo, com várias pessoas, com vários gêneros, de vários graus, enfim. Será que não é também, a gente também não sente muito um preconceito com o próprio Brasil? Acho que sim. Deixa eu só abrir a porta aqui. A gente está vendo, assim, eu acho que sim, a gente tem uma... É que nem, não tenho cabedal para falar sobre Freud e Lacan, mas o mínimo que eu sei que existe o eu que eu sou e o eu idealizado, que é o que eu gostaria de ser.
E nós vivemos todos esse eu que a gente gostaria de ser, como a gente gostaria de ser percebido. Por isso que tanta gente usa Photoshop e filtro, né? Para que os outros me vejam do jeito que eu gostaria de ser visto. E nesse eu que eu gostaria de ser visto, a gente quer ser um Brasil que a gente não é. E quando a gente toma contato com o Brasil que a gente é, a gente fica muito chocado e revoltado. Né? Por exemplo, a gente está negando a existência do Amapá. Tem um estado que está há dias sem energia elétrica, com gente sem comida, sem nada, sem hospital, sem coisa nenhuma, e a gente está fingindo que não tem Amapá. Opa, Amapá, não, Amapá... Provavelmente vai ficar assim por mais 10 dias, eles já estão pois aqui. Pois é, o Alisson aqui vai estar sem energia ainda, eles não vão ver a gente. Então, e é uma coisa que eu sempre falei isso, sempre me toquei disso na televisão, e eu falava assim, gente, mas é o fim da picada, desde os anos 80, eu falo, a pessoa recebe uma carta, que era a carta, né? Gente, tem um telespectador no Amapá! Meu Deus, um beijo para uma palavra. Quer dizer, se a pessoa manda um contato para a televisão mais longe que Sorocaba, já é... Nossa! Rondônia! Tem gente em Rondônia? Tem alguém vendo a gente? Tipo, gente, televisão é nacional, vai para todo lugar, mas as pessoas sempre se comportaram assim. Gente, existe vida fora de Rio e São Paulo, sabe? Então, eu acho que tem uma negação... Inclusive disso, uma negação de que a minha mãe é uma pessoa que sempre adorou o Louro José, porque assim, a minha mãe fica feliz quando ela entende a piada, quando ela consegue entender a piada, ela vai explicar, ah, é porque papagaio, de... sabe? Por quê? Porque é o acesso que ela tem de compreensão àquilo, então ela fica muito feliz de conseguir compreender aquilo. Mas a gente não quer essa parte, é como se você falasse, não, essa parte eu não quero. Não, quer sim, sabe? Eu tenho certeza que na hora da audiência você quer que essa gente contabilize a seu favor. Na hora do voto, na hora do ponto da audiência, você quer. Você só não quer ela perto de você, sabe? Você não como quer... a gente, nessa coisa da morte do menino, né? Como as pessoas são, assim, os meus pares na academia, né? No mestrado. Não, mas por que a gente está louvando esse cara? Quem é esse cara? Gente, dá vontade de falar, meu filho... Para, né? Porque assim, o cara é importante, sim, ele causou uma comoção. A gente, aquele menino, o Louro José, fez parte da vida da gente um tanto de tempo. Você não precisava assistir Ana Maria para saber que existia o Louro José e que ele tinha uma função ali. E aí as pessoas falam: não, não, como é que pode? Olha, tá todo mundo se comovendo por causa da morte de um. Não, vamos, isso é interessante, assim. Eu acho bonito que a gente se comova por causa de um boneco que a gente está vendo, né? Que tem uma narrativa ali no meio, que conversa de igual para igual, que fazia uma sacanagem até com a Ana Maria, né? Um tirava o outro. Suma importa, mas a gente não admite, não quer admitir, faz esse tipo assim, ó. Não sei quem é, não entendo por quê. É aquela coisa, né, Gil? As pessoas não são o que são, as pessoas são o que elas representam. O Louro não era um boneco de espuma que um cara enfiava a mão dentro. O Louro era a companhia de tantas e tantas pessoas. Sim. E como o Feltrin trouxe o dado, de 80 milhões de pessoas, potencialmente. É uma coisa muito grande, né? Negar o Brasil passa por isso também. Negar as mulheres, negar os índios, negar um monte de coisas que fazem parte do Brasil real. Não importa se é evoluído esteticamente... se era uma coisa apurada do ponto de vista acadêmico, se o pensamento que ele traz, não importa, é o Brasil real, é o que a gente tem, né? Aliás, eu vou aproveitar, deixa a minha introdução para pedir para a Giovana mostrar direito esses brincos. Ai, vocês viram? Gente, olha, your power. Olha, por favor. Eu falei para você. So sexy. Gostou? Are you so hot? Aproveitar que eu... Oi, fala, Reinaldo. E provavelmente essas 80 milhões de pessoas. Então, provavelmente essas pessoas têm acesso à televisão de tubo. Boa parte. Não é televisão tela plana, né? É televisão de tubo, conversor digital... A gente fez uma pesquisa disso uma vez também e foi assim, a gente está no meio do doutorado falando de tecnologias e tecnologias, falou assim, gente, existe uma coisa nesse país chamada deserto de informação e é grande, o número é assustador. Assim, né? Então, assim, como é que a gente convive com tudo isso? Com todas essas diferenças, tudo ao mesmo tempo e agora?
E é por isso que você vê. Gente, olha a Praça é Nossa, quanto tempo está no ar. Acho que é um dos programas, assim, porque já veio do pai, do Manuel da Nóbrega, porque a gente acha que o filho já, Carlos Alberto já é um senhor, mas ele já veio, ele herdou do Manuel da Nóbrega, sabe, assim, e é a mesma coisa, e o Brasil continua tendo banco na praça e gente que senta e conversa, sabe, em todos os lugares, assim, em todos os lugares. Não, isso não mudou. Né? Continua existindo porque ainda é verdade, ainda é real. A gente, Rosana, esquece. Isso que você está falando é muito importante, porque, aliás, o fluxo de pensamento está me sabotando. Me veio uma coisa na cabeça para te perguntar, e eu vou ser descortês a ponto de te interromper, porque veio agora, e se eu não fizer a pergunta, vai me fugir. Recentemente viralizou a tua explicação a respeito de como foi o teu trabalho com o Clodovil. Foi. Viralizou e abriu a cabeça de muita gente para aquele personagem, que ele era um personagem muito mais complexo do que o que a gente via. O que eu queria saber é o seguinte, fora da fofoca, eu queria perguntar para você o seguinte, quando nós falamos, por exemplo, que o Clodovil fazia isso e aquilo e tal, muita gente fala assim, não, mas não é legal você falar isso, que o cara é homossexual, os outros homossexuais vão meio que ter um referencial negativo, não é legal para a luta deles e tal. Como é que vocês agem, fica a pergunta para as duas, quando vocês veem um exemplo de mulher escrota, de mulher que nega tudo o que a luta de tantas profissionais propõe. Inclusive, tem uma que está aí na mídia agora defendendo estuprador. Como é que é a relação de vocês com esse exemplo negativo de gente que praticamente anula a luta de tantos anos de vocês? Assim, eu fui muito xingada, muita gente ficou com muita raiva de mim e tal, quando eu contei coisas vividas, coisas que eu vivi, que independem de gênero, era um problema de hierarquia. Não era fofoca, era a sua vida, né? Era a minha vida, não era fofoca, era uma coisa que eu vivi. E eu gosto muito porque as pessoas usam o seguinte argumento. O argumento é assim, manga com leite faz mal. O argumento é assim, não se fala dos mortos. Falei, tá bom, então vamos falar que Hitler era bonzinho porque ele já morreu. Não pode falar mal de Hitler, então, né? Assim, sei lá, Gengis Khan, não pode falar de toda essa... Então, eu acho que a gente podia abolir a história, que não sei se você está sabendo, mas história estuda muito gente que já morreu, sabe? Então, quer dizer, que argumento é esse? Que você não... A pessoa não está aqui para argumentar. Tá bom, eu ia falar de Stalin, mas como Stalin também não está aqui para argumentar, acho que eu vou me abster. Né? Então, argumentos desse tipo, eu falei, isso não é fofoca, eu estou falando coisas, isso porque eu não contei um décimo, né? E era um problema realmente de ver o sofrimento, assim, assédio moral em produção, que acontece muito, eu vi muito isso, né? E assim, eu já trabalhei com mulheres que falavam coisas assim que chocantes para mim, chocantes. Eu nunca vou esquecer, só que eu transformei em humor para poder processar, porque se, do jeito que veio o bruto não dava, mas eu tinha um menino na produção que falava assim, um dia ela falou assim para mim, com quem você pensa que você está falando? Eu já dei para o Boni, eu já dei para não sei quem, eu já, tipo, nossa, que troféu, hein? Tá, ganhei um Oscar, não posso falar com você. Tipo, a pessoa, ela assim... Isso não é uma carteirada, né, Rosana? Isso é uma buscada. Exatamente. Eu falei, mas gente, mas ela começou porque eu já namorei com não sei quem, eu já tive isso que eu já dei para não sei quem. Nossa, parabéns, nossa, que, né, que poder. Mas assim, mas na cabeça dela, quer dizer, ela também era uma vítima. Ela era tão vítima que a única forma dela ter acesso ao poder era esse, entende? Então esse era o acesso que ela tinha. Isso é o que mantinha ela no trabalho, era ter isso. Então você vê que ela também é vítima, embora ela não perceba isso e use isso, né, para discutir, para se colocar com um espaço de poder. O que ela estava me dizendo é, o espaço de poder que sobra para a gente é esse.
bem isso. Né? Pelo trabalho, nós não vamos chegar a lugar nenhum. Quer dizer, aparentemente, a pessoa também era vítima, porque às vezes a pessoa não percebe, sabe? Essa é a diferença. Então, às vezes, quando você acorda uma outra mulher para ver, é porque ela está realmente hipnotizada. E uma coisa que eu aprendi recentemente lendo um artigo, que parece que não tem nada a ver, mas era de um dos fundadores do QAnon, puta, movimento conspiratório maluco, e esse cara hoje já voltou para a sanidade, e aí ele disse assim, ele ficou 5 anos nessa maluquice, ele foi responsável por propagar essa maluquice que está aí, tem representante agora nos Estados Unidos. Pois é. Né, é, oficial. Aí ele falou assim, que quando você quer acordar uma pessoa para a sanidade e que ela saia da conspiração, da ideologia, da qualquer coisa, você precisa lembrar que você tem que dar um espaço de manutenção de dignidade para ela. Porque se você chega querendo arrancar totalmente a dignidade e ela conclui que ela passou 5 anos sendo um trouxa idiota, ela não vai abrir mão. Ela prefere continuar na idiotice do que sentir que ela está fazendo papel de trouxa continuamente há anos. Isso vai ferir ela de morte, ela não, e o instinto de sobrevivência não vai permitir, né? Então você precisa dar um espaço de manutenção de dignidade para que ela não se sinta acusada nesse ponto. Eu achei isso muito, muito interessante. Isso é aplicável a qualquer coisa. Oi? É um artigo? Um artigo dele? Era uma entrevista com esse rapaz que é australiano e sempre se interessou por política, e ele foi um dos caras que mais divulgou o QAnon, assim, acho que é da New York Times, assim, eu posso passar o link depois, mas eu achei muito interessante essa colocação, né, de oferecer esse mínimo de dignidade para a pessoa, ter um espaço de... Essa colocação minha, é como se fosse um espaço de manobra, você precisa manobrar para sair de um pensamento. Se você não der esse espaço de manobra, o carro não sai do lugar. Né? É porque eu falei, porque o que a Terra Redonda deu para essa gente? Nada, a Terra Plana deu notoriedade, dá entrevista, faz convescote, compra caneca, e a Terra Redonda não deu nada para eles. E a Terra Plana deu tudo o que ele queria. Sabe? Um espaço de existência, de reconhecimento, encontrar seus pares, fazer convenção, comprar modelinho de pizza da terra, né? Então, para a pessoa voltar para o terrabolismo, ela tem que ter alguma coisa em troca. Bem bom, é bem bom. Isso, eu acho. A gente está com quase 2 horas de live, e por incrível que pareça, agora é dia 6 de novembro, 18h55, e não sabemos ainda quem não, é né? O presidente ainda dos não. Estados Unidos. E meu cachorro ainda precisa não. comer, por isso que ele estava aqui latindo, que a hora que ele janta é às 7 horas. Bom, para finalizar, aí depois também, claro, Reinaldo, Hack, falem também para a gente finalizar. Eu queria que vocês colocassem, falassem, porque... O canal que a gente tem aqui, o meu canal, ele é assistido por muitos jovens, né? Pessoas de 25 a 30 anos, né? Ou até menos. E eu tenho visto que cada vez mais mulheres estão buscando o conteúdo dos painéis, do arquivo, da história da televisão, de programas, telejornais, política e tudo mais. E eu vejo que tem muitas mulheres também que estão estudando rádio, TV, jornalismo, indo para produção, roteiro, direção, apresentação. Qual a mensagem que vocês dariam para essas jovens e futuras profissionais no mercado de televisão, que estão entrando não só no mercado de televisão, enfim, no mercado do audiovisual? Qual recado vocês dariam para elas? A Giovana é professora. Giovana. A Giovana, por favor. Eu acho que gênero é uma questão que tem que ser discutida hoje, né? Eu acho importante esse tipo de painel, eu acho que a gente tem que discutir, tem que falar sobre isso. Então, quanto mais mulheres e jovens entrarem, melhor ainda. A gente tem que ter um mercado muito diversificado, tem que ter todas as vozes, elas têm que existir. A gente tem que coexistir, a gente tem que abrir mão de alguns lugares para que outras pessoas entrem. Então, acho que para o jovem, para a molecada, né, que pessoa com 30 anos, no meu caso, já podia ser meu filho, né? Então, é molecada. Que, assim, estudar, ter referência. Estudar não é necessariamente fazer uma pós-graduação, não é necessariamente nem fazer uma graduação. Acho importante, acho que tem que ter meios, eu acho que o Estado tem que dar meios para isso. Mas, assim, nossa área é uma área de muita pele, né? A gente precisa conhecer gente.
isso a gente, nenhum livro vai trazer. Então, assim, a gente tem que ser sensível, tem que estar sensível, tem que ser empático, e aí a gente vai conhecendo os livros, vai pegando os livros, vai se colocando ali no meio para entender. Então, acho que a gente tem que buscar conhecimento. Muito mais ainda, eu acho, porque é a minha militância particular, que é de mulher, né? Muito mais também os pretos, que agora que estão conseguindo, que estão chegando lá, periféricos, trans, mulheres trans, homens trans, para que a gente tenha um lugar, para ninguém precisa ter um triplex na Vieira Solto, na minha opinião. A gente pode ter uma casa, um apartamento mais ou menos, para todo mundo poder ter um apartamento mais ou menos. Então, assim, a gente tem que reconhecer esses talentos, trazer esses talentos. E que bom que eles estão chegando, fico feliz, porque são ótimos os painéis que vocês fazem. O áudio, amor. Eu tô brincando de TV sem som aqui, cinema. O hack, eu acho que o hack travou a imagem dele, né? Não. Eu vi que você abriu o microfone, hack, fale, por favor, antes que você fique bravo comigo, por favor. Não, eu abri para falar quando for minha vez, só. Ah, tudo bem. Eu sou rebelde, pero não mute. Eu fico com medo, eu gosto muito do hack, não quero que ele brigue comigo. Tenho medo do hack. A barba do Abraham Lincoln, eu não quero. Eu morro de medo do hack. Também. Eu morro de medo do hack. É verdade, eu morro de medo dele. Ele sabe. Eu não mordo, só beijo. Suas palavras para esses futuros profissionais, o que você falaria para essas mulheres que estão estudando, ingressando no mercado de trabalho do audiovisual? Venha e traga a sua verdade, porque a gente tem, na vida, dizem que a gente pode até ter outra vida, mas por enquanto só tem essa, né? Só, garantida só tem essa. E a gente só consegue ver o mundo pela nossa história, pelo nosso ângulo, e é a pluralidade dos olhares que compõem, o todo. A riqueza vem da diversidade, sabe? É um provérbio antigo americano em inglês que diz "Variety is the spice of life", né? A variedade é o tempero da vida, né? Então não dá para, tudo bem, você não vai comer só tempero, ninguém vive de orégano, mas a gente tem que ter, sabe, toda a variedade de sabores, o colorido, as pessoas, e quanto mais você consome, assim, para escrever tem que ler, para fazer audiovisual tem que assistir, quer dizer, quanto mais você consome com esse olhar de produzir, mais coisas você vai enxergar. E estude, porque a gente precisa conhecer todas as regras para depois quebrá-las, né? Assim que funciona. Então, você conhece, assim, uma vez eu aprendo com todo mundo, mas eu estava numa sala de espera há muitos anos e demorou muito, então aprendi bastante, e era um pedagogo, o Sérgio, que estava na sala de espera comigo, e ele chegou do nada para mim e começou a me ensinar umas coisas, do nada. E ele falou assim, você sabe como a gente aprende? Eu sou pedagogo, a gente aprende por três caminhos, e os três começam com prof. Profecia, profissão, professor e profissão. Profecia é aquele conhecimento que vem atávico, que vem do além, que vem da ancestralidade, que vem de nem sei aonde, mas que profeticamente você sabe que tem que ser assim. Professor é quando alguém jorra o conhecimento sobre você, alguém mais vivido, mais experiente, que transmite para você. Então, o professor ensina e você aprende, é uma pessoa próxima, que é o universo professor. E a profissão, que você aprende pela repetição. Então, quanto mais você faz, mais você aprende. Aprende com seus erros, aprende a refazer. Faça mil vezes que você vai aprender mil e uma vezes. Então, profecia, professor e profissão. E é assim que a gente absorve o conhecimento. E aí, é dividir com todo mundo, porque quanto mais você divide, melhor fica. Muito bom. Perfeito. Hack, meu amigo, suas palavras para a gente iniciar aqui o fim desse grande painel. E muito obrigado por sempre estar com a gente aqui também, acreditando, apostando nesse projeto que a gente está levando desses painéis. Obrigado, Hack. Não, a honra é minha de participar desse canal, que tem conteúdo original, sim, de qualidade, com gente boa, que está trazendo coisas importantes que precisam ser registradas, e que muitos canais que têm muito mais possibilidade de fazer uma coisa legal e trazer esse debate não fazem porque comercialmente não é interessante. Como nós não temos esse compromisso, nós podemos ir mais fundo nas questões. Eu não vou falar muito porque o cachorrinho da Rosana está com fome. E é o que a Giovana falou e que a Rosana também deu uma
uma passada disso. É o mantra do E.T. Bilu. Busquem o conhecimento. E isso vale também para a questão de gênero. Eu me lembro de uma quebra de ego muito grande que eu tive no Facebook, conversando com a nossa querida Renata Dias Gomes, quando ela me explicou a frase "todo homem é estuprador em potencial". Naquele dia eu entendi o que significa ser mulher. E eu comecei um processo de avaliação das coisas que eu falo e tal. Volta e meia sai merda? Sai. Mas, enfim, whatever. É isso, foi um prazer. Vocês duas são exemplo para quem está chegando, para quem está indo embora. Vocês são pessoas realmente que são importantes para o audiovisual desse país. Eu fico feliz de ter participado de um momento como esse. Obrigado, um beijo. Obrigado. Valeu, Hack, obrigado. Reinaldo, por favor, muito obrigado também por estar novamente aqui com a gente, apostando também nos painéis. Sua palavra, por favor, muito obrigado. Eu que agradeço e estamos aí. Me chama que eu vou, como dizia o Sidney Magal, né? Me chama que eu vou. Não vou me estender muito, eu quero só mesmo agradecer essas duas horas que nós tivemos aqui com a Rosana Herrmann, com a Gil Moraes, a generosidade da Rosana, a generosidade da Gil. Obrigado mesmo para clarear a nossa perspectiva. E uma coisa, né, termino com a fala da Lília Schwartz, assim, do nosso presente está repleto de passado. Né? Há 40 anos nós tivemos uma legítima defesa da honra. Essa semana nós tivemos um estupro culposo. Então, avançamos muita coisa e, ao mesmo tempo, 76, 79 ainda existe em 2020. Assim. Então, não existe estupro culposo, justiça a todas as vítimas. Assim. E que vamos lá, a gente vai conseguir construir algo melhor. E muito obrigada, obrigado. Obrigada, Renata. Eu queria agradecer muito vocês, a Giovana, a Rosana, por terem acreditado, por terem topado, por terem estado aqui por tanto tempo, por duas horas. A gente sabe o quanto o trabalho de vocês é importante e é precioso. Giovana, não conhecia você, mas vendo a lista do seu trabalho, eu conhecia o seu talento. Então, okay. A gente já sabe o quanto você é talentosa. Quando eu vi a relação, falei, não, a Giovana tem um talento incrível, um trabalho maravilhoso. E, Rosana, eu fui um jovem estudante de rádio e TV com muitos sonhos, né? Sou formado em rádio e TV e eu via muito você. Até me emociono porque a gente se espelha em profissionais como você. Quando a gente entra para estudar numa profissão tão difícil, numa carreira tão dura, que às vezes a gente pensa assim, pô, a gente tem um sonho, mas às vezes o sonho vai por um lado. Não trabalho numa emissora de TV, mas por ter acreditado, por ter espelhado em profissionais como você, estou aqui hoje falando com você, falando com a Giovana e trazendo essas duas mulheres que podemos dizer que representam tantas grandes outras mulheres, grandes profissionais da nossa televisão, do audiovisual de modo geral. Então, muito, muito obrigado mesmo e parabéns, não só pelas profissionais, mas pelas pessoas que vocês são. Obrigado. Obrigada, gente. Obrigada, Fábio. Obrigada. Bom, pessoal, vamos, é isso. Obrigada. O Max está aqui. O Max está aqui. E o Max quer dizer que... Ele não quer saber se eu sou... Porque eu sou a tutora, eu sou a mulher da comida. E ele quer jantar, né? Bom, então a Rosana tem que cuidar do Max... E é isso, pessoal. Muito obrigado a todo mundo que acompanhou. Obrigada. E a gente volta numa próxima. Tchau, pessoal. Beleza. Tchau, galera. Tchau. Obrigada.